Este, ni un fungo no. Llovieron bastante, ya están bien moladas. Tá bonito, ó. É, os pés estão bem cuidados, tio. Terra molhada, verdinhos. O fungo já vai ter veneno depois. Bem grande, ó. Parece que tinha fungo nela. Vi com a minha mãe também depois disso. Bonitão, ó. Nenhum fungo. Tá bem. Só formiga mesmo. Aqui minha mãe plantou algumas coisas. Não sei se foi minha mãe ou o Nilton. Não sei. Foi mandioca, não foi? Alguma coisa assim? Isso aqui é pé de mandioca, não é? Outra ali. Tá vendo? Tá cheio de sementinha que já brotou. As palmeiras ali embaixo. Palmeira gosta de muita água. Bom que ela fica aqui.
no fundo do lote onde a água escorre toda. Olha elas aí, ó. Eu acho que elas cresceram muito rápido, viu? Caída pro chão. Tem que sustentar ela com alguma coisa, senão ela vai ficar tombada, tá vendo? Vou sustentar esse galho aqui, ó. Olha que linda. Largata. Seu pé de boldo aí, ó. Boldo dá rápido, né? Estranho. Bom demais. Que bruto. Ó. Ó. Bonita também. Isso aqui, você tinha que fazer uma palmeira, velho. Tipo assim, ó. Desse lado até ali, ó. Emendar as duas. E cobrir. E tipo cobrir assim, sabe? Fica bonito. Aí pra você ver. Daqui a pouco abre. Daqui a pouco abre. Tipo assim, ó. Tá vendo? Aí fica uma palmeira. Cheia dessas flores. A outra onde tá dando, coitada, no chão, ó. Tá vendo o tanto que tem? Aqui tem outro aqui, ó. Esses brotos vai tacando por cima da parreira? Eles vão, tipo, entrelaçando. Eu acho que o senhor conhece, né? Tem a manha. Passou 4 minutos já, velho. Tem umas aqui que eu confesso que eu não tenho a mínima ideia do que é. Tipo essa aqui. Parece que tem dois tipos aqui, tá vendo? Que uma é mais escura, outra é mais clara. Frago muito não, quem tem a mãe é minha mãe. Ou meu pai, sei lá. Bem molhadinha. Também não sei o que é isso aqui. Bem cuidado. Nenhum bicho, nada. Essa aqui parece a mesma da outra, né? Uma vizinha nossa fez uma parreira mais ou menos daqui assim. Até lá, assim, ó. Maracujá dela. Pensa no trem que rendeu. Tá dando até fruto já.
também não sei o que que é isso. Tem que levantar esse trem. Tá vendo que tá indo pro chão? Coitada. Depois eu vejo que eu arrumo aqui. Essa árvore aqui parece que tirar, né, velho? Vou lá pro pasto agora. Você quer ver o desnível, né? Acho que daqui já dá pra começar a ver mais ou menos. Tá vendo o seu terreno tá fazendo assim? Aqui ele já começa a nivelar um pouco, ó. Tem que olhar pro chão aqui no pasto, porque o que eu já vi de cobra aqui nesse chão é brincadeira. Tem que ficar ligeiro aqui. Aqui já tá dando uma bolsa, tá vendo? Tá parando terra ali, é? Aí ela vem aqui pro nível, onde tá mais nivelado, ó. E a água vem por aqui, ó. Vem de lá, ó. Onde ela não passa, né? Porque ele tá mais alto. Ali em cima. Aí ela vem escorrendo, escorrendo. Passa por aqui onde tá mais baixo. Aqui é que ele estava falando, ó. Tá dando 4 minutos, eu vou encerrar, mas eu vou voltar. Voltei. Tá vendo esse degrau aqui? É, fazer o trem aqui embaçado. Aí tem que tirar essa terra, né? Tirar ela toda. Bater pra cima e fazer a vala. E a vala não pode ser mais baixo que esse aqui não, né? Senão a terra passa por cima. A não ser que não tenha problema, só que manda. Subir mais aqui no pasto. Mais ou menos. Aquela casa lá no fundo é top, ó. Pega
cheguei de lá de cima daquela caixa d'água até lá embaixo. O cara é montado na nota, né? Quando é assim também. Ô tia, aí qualquer coisa você me fala. Se faltou filmar, qual é que é? Fechou? Valeu.